pegar outro. Vai sim. As duas, não, essa aqui de frente, faz assim as duas. Onde está a onda? Ótimo. Thank you.
faz de novo umas poses. Fecha de novo. Isso, aí fecha agora. De novo. Isso.
Não, não, tá bom. Não, pode ficar. Você não aparece. Não, não. Yeah.